E aí galerinha, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E olha só o que aconteceu na casa de Simone pela manhã. Bom dia! Cheguei em casa. Só já nasce lá na fazendinha, inclusive. Ou não, né? Ou não, né? Depende do clima, né? Se tá nublado, se tá no sol. Tem uma senhora aqui mexendo nas minhas panelas já. Bom dia, senhora! Ela virando o olhinho e eu só quando ela vê. O que é isso? Hã? Uma modinha ali. Modinha tiquetoqueira. Ó, foi entrar na onda de vocês aí, desse negócio de vídeo de sapato, botar o menino que tá vindo não sei quem bater. Aí eu gravei com ele. Pensa numa raiva do menino que ficou, porque não era de verdade. Ele não gostou que a gente enganou ele. Ele não gostou. Viu? Que ele achou que alguém ia me fazer alguma coisa. É pra comer esse aqui? Aí. É pra comer esse aqui? É, senhora. Toma. Toma. A vida foi feita pra comer. Aí. Ficou muito engraçado. A parte que ele vai lá em cima colocar o sapato é muito boa. Muito bom, muito bom. Aí. Você ligou pra ele? Não, tava lá no cinema, ele. Agora? Antes. Mas você ligou pra ele? Não. Sabe aquele aparelho que ele falou no cinema? Ah. Então. Ele falou contigo? Contou pro pai dele que eu fiz a troslagem com ele. Aí. Ah. Daí eu disse. Aí tu contou pro papai. Eu disse que eu fiz a troslagem. Ele já sabe. Não adianta mais falar. Mas eu vou falar com ele, tá certo? Mas não vai. E olha só o que Simone aprontou com ele. Bom. Ó. Troquei de lugar. O sofá era lá, não tá aquelas poltronas. O outro era aqui. Botei um sofá aqui. Mudei tudo. Queria mudar. Queria modificar. Eu sou assim. Eu gosto. Alô? Como é? Tá vindo aqui? Alô? Ai, meu Deus. Ei, bota o sapato. A menina falou que tá vindo me bater, tá trazendo o filho dela pra me bater também. Que? A mulher falou que tá vindo me bater e falou que tá trazendo o filho dela pra me bater. Bota o sapato. Por quê? Tu vai me ajudar a bater no menino? Como assim? O menino, ela vai me bater e vai trazer o filho dela pra me bater. Por quê? Não sei. Tu me ajuda? Vai bater. Vai me dar uma surra, mulher, e... Porra, eu vou dar uma voadora, vou dar um canguifu nela. No menino. Ela vai trazer o menino, Henry. Como é? Eu não tô entendendo. Explica. Bota o sapato. Presta atenção. A mulher disse que vai me dar uma surra. Ligou aqui agora. Disse que tá vindo aqui agora, aqui em casa. E vai trazer o filho dela pra me... O canguifu que eu vou dar nele. O retado. Nós vamos acabar com... Vou pegar aquela safada e tu pega ele. Bora. Tá chegando aí. Cuida. É, moço. Nossa, que loucura. Deixa eu ver se vai estar aqui. Patão, vem com o decaio. Ave Maria. Vai aí, bota o sapato aí. Sapato de kung fu. É de verdade, mãe. É, não. Eu bato nela e tu bate nele, tá certo? Tá. Tu bate mesmo? Tu bate, vai me ajudar? Bate. Porta já, a Patrícia falou. Olha, olha aí.
tô com medo, hein? É pior, ó. A morra tá fechada aqui pra dar um morro. E olha só as perguntas que Kaká respondeu. Bom, todos nós temos o mesmo tempo todo dia, 24 horas. Ela não muda nem para mim nem para você. A diferença está na forma de priorizar. Quais são as prioridades que você coloca? Eu tenho meus valores que eu coloco em ordem de prioridade. Então isso eu não mudo. Assim você vai organizar a sua vida. Eu prefiro o dia, a noite, a tarde, a hora que Deus criou para a minha vida. O dia todo. As pessoas elas tendem a acelerar a vida. Querem que a vida acabe mais rápido. Torcem o dia todo para o dia acabar. Eu não. Eu quero curtir cada segundo que Deus me deu. Conselho que eu dou para quem quer aprender a dizer não, a coragem de não agradar. Essa é a melhor forma de você ajudar as pessoas, não agradando, falando o que elas precisam saber e não o que elas querem. Querer é desejo, precisar é necessidade, elas necessitam escutar a verdade. Aquilo que Deus prometeu, Ele não quebra. Aquilo que Ele colocou sobre tua vida, Ele vai cumprir. O problema é que as pessoas tendem a não confiar. E as coisas só acontecem na nossa vida quando a gente fala assim, ó, Deus, tu tem liberdade para entrar na minha vida e ter o controle dela. Então, vai fundo. Tudo aquilo na sua vida que é difícil se torna fácil a partir do momento que você aprende. Você quando foi aprender a andar de bicicleta, você tinha medo de cair e se machucar. Depois que você aprendeu, você perdeu esse medo. A melhor forma de enfrentar o medo, encarando o medo, é se entregando verdadeiramente aquilo que você quer. A pergunta que não quer calar, meu Deus. Quem é Suzy, irmã de Deus? Quem é Suzy? Eu não tenho nenhum animal chamado Suzy. Em breve já está sendo montada uma turnê do Poder do Network que está conquistando a América. A gente vai estar em Dallas, Texas, em vários lugares. E em breve no Brasil fazendo turnê também. Esse evento que tem transformado a vida de pessoas. Em breve a gente vai divulgar as datas. Ó, vou te dar uns exemplos de marca que você conhece que pessoas indicaram a partir de 50 anos de idade. Ó, Ray Kroc McDonald's, 52 anos de idade. O John Stiff da Coca-Cola com 56 anos de idade. Henri Nestlé acima dos 45 anos de idade. Então, se joga. Pois é, meu povo, tô aqui em Atlanta, tô indo agora lá pro evento Poder do Network. Alex tá no palco agora, depois tem o Leandro Aguiar e depois sou eu. E tô muito, não vou falar ansioso, eu tô na expectativa muito grande de poder estar nesse momento aqui em Atlanta também, de a gente compartilhar do nosso conhecimento, de uma palavra que eu tenho certeza que vai transformar a vida das pessoas. Ninguém que participa do Poder do Network, eles voltam a mesma pessoa. Eles saem de lá totalmente transformados. E eu tenho certeza que hoje vai ser assim. Então, você que está aí já no Poder do Network, estou indo para aí agora. Você que ainda não chegou, corre, porque eu estou chegando e vai ser transformador. Tamo junto. E obrigado por assistir mais um vídeo. Até mais.